Evangelho de São Mateus, também no texto do apóstolo Paulo, livro de Romanos, onde fala também das promessas a respeito da vinda do Messias. Nosso tempo ali ele é meio estranho, né? A Caleidoscópio, a primeira vez que eu ouvi falar foi uma música até do Legião Urbana, que fala sobre Caleidoscópio. Quando ouvi falar esse termo, eu ficava pensando, o que será que significa isso? Né? E aí então, depois de casado, um dia eu fui descobrir através de uma criança na escola o que era um Caleidoscópio. Foi aquela criança com aquele tubo grande, bonito, olhando para dentro daquele tubo. Eu disse, mas o que é isso que vocês têm na mão? Sabe, professor, isso é um caleidoscópio. Esse caleidoscópio está, então agora eu vou descobrir o que é isso. Na verdade, caleidoscópio é um brinquedo que a gente faz até na escola, né? Faz um jogo de espelhos, são três espelhos compridos que a gente coloca, enfiados dentro de um tubo, e na outra mão a gente coloca, então, alguns objetos que vão fazer, então, uma refração de imagens a partir da luz que entra dentro desse objeto. E é interessante quando a gente pergunta para as crianças, tá, mas o que vocês estão vendo ali? Aí uma diz, ah, eu estou vendo tal coisa. Tá, o que que... Então elas dizem aquilo que elas interpretam a partir daquele desenho que elas estão vendo. E são múltiplas interpretações. Né? Tem gente que acha bonito o vermelho, tem gente que acha bonito o azul, tem gente que acha bonito a cor clara, a luz no fundo. Até o amarelo, tem gente, sabe, mas eu achei muito bonito o amarelo que tem naquele caleidoscópio. Mas, por que caleidoscópio de esperanças? Isso é o que nós vamos conversar a partir do Evangelho de hoje. Caleidoscópio porque quando nós olhamos em um caleidoscópio, nós enxergamos então uma grande quantidade de coisas diversas, mas a respeito de uma coisa só, é um brinquedo e a respeito da luz que esse brinquedo então nos permite ver. Assim também são as formas como nós vemos a vida. Quando nós olhamos para a vida, tudo aquilo que nós enxergamos, nós ouvimos, nós apreciamos, passa por um fio, chamado fio do raciocínio, onde nós interpretamos as coisas à nossa volta. Faço uma brincadeira com o pessoal também, eu desafio às vezes os alunos a escolherem mentalmente um mapa para que eles desenhem. Eu digo para eles, eu vou dar opções para vocês, mas não vou mostrar esse mapa. Eu digo, vocês podem escolher o mapa da Suíça, ou então escolher o mapa da Itália. E no final é surpreendente ver que todos os alunos podem desenhar o mapa da Itália, porque o mapa da Itália tem o formato então, de uma bola. Eu pergunto para eles, por que vocês escolheram o mapa da Itália? Diz, ah, professor, porque parece uma bola. O nosso cérebro também trabalha assim. Quando nós olhamos as coisas à nossa volta, ele vai interpretar as coisas que nós olhamos, as coisas que nós vemos, nós percebemos, a partir de coisas que já existem dentro dele. E às vezes nós enxergamos de maneira correta, às vezes nos equivocamos, mas isso são as interpretações que nós fazemos da vida. Na verdade, tudo que nós temos à nossa volta são interpretações que o nosso cérebro gera das coisas que realmente aqui estão. E um exemplo bem prático de interpretações, existe uma história, a história do lenhador e a raposa, que é uma história que nos chama bastante atenção sobre o caleidoscópio da vida. O lenhador, morava no interior, criou uma pequena raposinha desde pequeno, desde bebezinha, e ele tinha também um menino que ele deixava todos os dias enquanto ele se afastava de casa para cortar lenha. Como ele morava sozinho, sua esposa já não existia mais, a raposinha ajudava então a cuidar daquele bebê. Os vizinhos sempre diziam, lenhador, um dia tu vai chegar em casa e esse teu menino vai ter sido morto por essa raposa. Porque a raposa é um animal selvagem, é um animal carregado de um instinto que vai fazer com que ele pense que o seu filho é caça para ele e vai matar então o seu filho. O lenhador dizia assim, não, eu conheço a minha raposa, conheço a minha raposinha e sei que ela me ajuda a cuidar do meu filho. Mas com o passar do tempo e a insistência dos vizinhos, o lenhador começou a ficar preocupado. E certo dia, chegando em casa, como de costume, a sua raposa vem ao encontro dele, feliz e contente, com a boca, as patas e a volta do rosto todo sujo de sangue. E o lenhador na hora se desespera e o seu caleidoscópio sinaliza que ela matou o meu filho. Instintivamente, o lenhador pega, mata a raposa e quando entra dentro do quarto para ver o seu filho morto, a
A raposa tinha matado uma cobra que estava perto do rio Serpentes. Calidoscópio da vida. Como nós interpretamos e vemos as coisas? Existe no nosso texto aqui o relato de quando Jesus estava então para nascer. E, então José recebe o anúncio também de que Jesus estava vindo ao mundo, o Salvador estava vindo ao mundo. E nesse tempo existia um messianismo que esperava a vinda de um rei glorioso para libertar o povo de Israel das mãos dos opressores. Vencer os romanos, expulsar os romanos do território do povo de Israel, era um grande sonho que as pessoas tinham. Vencer os inimigos e todas as adversidades que a guerra oferecia para eles, a opressão dos impostos que os romanos cobravam também os hebreus, causava neles o sonho e a ansiedade de esperar por um Messias que viesse para libertá-los dos seus grandes inimigos. Esse era o messianismo que existia no tempo de Jesus. E Jesus não é o primeiro a nascer e ser interpretado como Messias. Vários outros homens antes de Jesus tinham nascido e tinham sido interpretados como Messias. As pessoas pensando esta ansiedade de ser libertos dos romanos, olhavam para os nascimentos sempre com a pergunta: será que é esse o Salvador que virá para nos livrar dos nossos inimigos, nos livrar dos impostos, nos livrar das adversidades? Esse era o messianismo da época de Jesus. Um caleidoscópio de interpretações tão grande que não há espaço para enumerar as diversas formas como eles pensavam esse Messias. José, quando recebe então a notícia da própria Maria de que estava grávida e de que estava grávida por uma ação do Espírito Santo, José também aciona o seu caleidoscópio e começa a pensar: como pode a virgem ficar grávida? Como? Mas ele, sendo um homem justo, ele decidiu fazer o quê? Deixar ela secretamente, mesmo sabendo dos grandes riscos que isso poderia representar. Mesmo que isso talvez tivesse que custar a própria vida de Maria, porque uma mulher grávida, sem marido, passaria pelo caleidoscópio do povo como alguém infame. Quando José está pensando nisso, então, ele recebe a revelação de que realmente o que estava acontecendo era a vinda do Messias a este mundo. Quando José então recebe essa revelação, que o Espírito Santo lhe traz, lhe dá, ele então acolhe Maria e realmente ajuda e coopera com Maria para o nascimento do Salvador do mundo. Mas o texto nos chama a atenção para uma coisa interessante: o Messias estava vindo ao mundo não para salvar o povo dos romanos. O Messias não estava vindo ao mundo para salvar o povo das adversidades e das dificuldades que eles estariam enfrentando na vida. O Messias estava vindo ao mundo para salvar o povo dos seus pecados. Porque quando nós olhamos pura e simplesmente para a adversidade da vida, para as circunstâncias da vida, o nosso caleidoscópio humano procura trazer todos os tipos de interpretações das coisas baseadas no nosso ego, no nosso ser. Assim como o próprio José, quando viu a circunstância que ele estava vivendo, ele pensou em deixar Maria porque não estava contente com a situação daquela que seria a sua, na época era a sua noiva. Mas quando o Espírito Santo trouxe então ao coração de José a realidade dos fatos, trouxe para o coração de José a verdadeira luz que existia por trás de tudo isso, José descansou em Deus, esperou em Deus, acolheu Maria e realmente se dispôs aos propósitos que Deus tinha para a vida dele. Caleidoscópio. O nosso caleidoscópio. Como nós temos visto a vida que Deus tem colocado diante de nosso ser. Como nós temos visto a vida que Deus tem colocado diante de nossos olhos. Como nós temos visto a vida que Deus tem nos dado para viver. Nós estamos olhando a vida e deixando-nos muitas vezes nos prender pelo nosso caleidoscópio, ou temos levado realmente diante de Deus e pedido: Deus, me mostre como
eu posso viver esta vida de acordo com a luz que vem de ti. Deus, me mostra como eu preciso viver a luz, a vida neste mundo como luz nas trevas. Viver a vida neste mundo de acordo com os teus propósitos. Será que muitas vezes nós temos orado a Deus e pedido ao Espírito Santo? Traga ao meu coração, através da tua palavra, o que tu quer de nós para todas as circunstâncias da vida. Porque se nós fizermos isso, assim como Deus fez com José, Deus vai fazer com todos nós. Ele vai nos mostrar o Messias. Ele vai nos apontar e nos levar em direção ao Cristo. Ele vai nos apontar em direção ao nosso Salvador, para que nós possamos perceber que as adversidades que se colocam diante de nós não são porque existem inimigos lá fora, mas porque existe um pecado aqui dentro. Esse pecado que precisa ser redimido, que precisa ser destruído, vencido. E para nós conseguirmos chegar a este ponto, nós precisamos do Jesus, o Salvador. E Jesus, o Salvador, que foi anunciado ao coração também de José, possa dia após dia, pela ação do Espírito Santo, ser anunciado aos nossos corações. Que nós possamos olhar para o Natal e perceber que ali está nascendo o Salvador dos nossos pecados. Ali nós comemoramos o nascimento do nosso Salvador. E que esse Salvador possa ser a verdadeira luz no caleidoscópio da vida que nós vivemos. E que as nossas esperanças, esse caleidoscópio de esperanças, possa estar sobre a verdadeira luz que vem do nosso Salvador. Amém.